Olá, eu sou a Roberta Tafarello, sou líder do grupo de educadores Google de Vinhedo e também mentora GG. Hoje eu vim aqui te dar algumas dicas de acessibilidade para os seus vídeos no YouTube. A primeira dica é faça sua audiodescrição e a descrição do ambiente no qual você está gravando. Mas a descrição precisa ser somente daquilo que está visível no seu vídeo e precisa ter uma ordem lógica. Vou fazer a minha. Eu sou mulher branca, meus cabelos são da cor castanho claro, levemente ondulados na altura do ombro. Meus olhos são da cor castanho claro e estou usando um batom na cor rosa. Estou usando uma correntinha, estou usando uma blusa da cor preta de manga curta. Ao meu fundo há três janelas com cortinas azuis e há também duas prateleiras na cor cinza com muitos livros. Viu como é bacana a gente fazer essa descrição e as pessoas terem essa experiência? A próxima dica é: fale olhando para a câmera e não para a tela do seu celular. As pessoas que podem usar a leitura labial vão se beneficiar desse recurso. Outra dica é: use as legendas do YouTube para as pessoas que possuem uma deficiência auditiva e podem consumir o seu conteúdo. Uma outra dica também é: use um intérprete de Libras para tornar o seu conteúdo acessível ao seu público. Bom, espero que vocês gostem e que vocês usem muito essas dicas. Tchau, tchau!